Boa tarde, amores, tudo bem com vocês? Eu sou a Kelly do Farina Florim e estou aqui para ajudar dando mais uma dica para você. Hoje nós vamos falar do quê? Vamos falar do espirro reverso. Até essa semana tive uma amiga muito querida com a angústia disso que acontece com o braco cefálico, a mãezinha da Melzinha e da Melinda. Então foi até a deixa para eu gravar um vídeo, estava precisando fazer, para mostrar para vocês como agir perante esse ato que acontece com o seu filho pet, tá bom? Isso pode acontecer com algumas raças específicas, tá? O Shih Tzu ocorre bastante, Pug, Bulldog, são as raças que têm esse narizinho mais achatado, tá? Tem o narizinho mais achatadinho, a entrada do ar mais fechadinha, a narininha mais fechadinha. Então acontece isso. Como é o processo disso? Isso pode acontecer aleatoriamente, viu, gente? Ele pode estar ali brincando, tá? Aí de repente começa a fazer esse processo. Seria como se tivesse um engasgo. Até muitas pessoas, a princípio, acham que é um engasgo mesmo. Eles ficam assim, ó. Sabe? Parece que o ar não entra. Tem até tutores que não conhecem, acham que já engasgou, enfiou o dedão na goela do bicho. Mas não é. Isso se chama espirro reverso. Tem um nome científico lá. É um processo veterinário, né? Os veterinários sabem falar a parte disso certinho, mas para nós é espirro reverso, fica mais fácil, tá? Então, como é que você vai agir nessa hora? Você tem que tranquilizar o seu filho pet, tá? Então, tá ocorrendo tudo aquilo, a melhor coisa é não deixar nessa posição, porque a princípio ele vai fazer isso, ele vai se encolher, ele vai ficar com medo. Então você pega o seu filho pet, levanta, aproxima ele próximo, deixa ele próximo a você, tenta acalmar, fazendo carinho, tá? Sempre erguendo a cabecinha deles, tá? Porque você erguendo, o que que você vai estar fazendo? Você vai deixar a entrada de ar ser melhor. Tá? Porque aqui na via aérea tem que passar o ar passar e entrar pela traqueia. É esse mal-estar que ele tem, tá? De obstrução na traqueia, tá? Então você fazendo isso, ele já vai se sentir melhor. E você tentando ser calmo. Eu sei que é difícil, mas conversando com ele, trazendo ele para você. Não passou, a crise tá forte. Então você vai continuar com ele assim. Eu vou tentar fazer, ela não tendo, tá, gente? Então você vai erguer o seu filho pet, vai erguer a cabecinha dele, com os seus dois dedos você tapa aqui a narina. Porque você tapando a narina, ele obrigatoriamente ele vai ter que abrir a boca para respirar. Aí ele respirando, o ar vai fluir melhor, tá? A traqueia vai estar livre para o ar passar, tá bom? Então é isso, esse é o processo que você tem que fazer. Tranquilizar o seu pet, erguer a cabecinha, deixar a fuça para cima assim, não tá resolvendo, não tá adiantando, aí você vai fazer esse processo de colocar o dedo na narina e tapar, tá? Na saidinha de ar aqui, tá bom? Tem uma outra técnica que usam de jogar o pano na cabecinha do pet, esperar ele sair desse momento de aflição e voltar para depois você fazer tudo isso. Eu quero. Não gosto, tá? Eu acho que ele já tá apavorado, então você vai fazer isso, vai jogar um pano. Então eu prefiro trazer para mim, acalmar, conversar e fazer todo esse processo de erguer, deixar essa parte fluir e o narizinho mais para cima. Não resolveu, você tapa a narininha, tapa que ele respire e o ar volte a circular pela traqueia, tá? E outra coisa, gente, eu sempre lembro vocês que eu recebo muitas dúvidas lá no direct, nas minhas redes sociais ou pelo WhatsApp, que eu não sou veterinária, tá? Então, o que eu dou de dica para vocês é da minha rotina, é do meu dia a dia, tá? Então, tá na dúvida, tá tendo mais vezes durante o dia esse processo do espirro reverso, consulte o seu veterinário. Tá? Não fica na dúvida, vai até ele, explica direitinho o que está acontecendo, que é mais fácil. O nosso veterinário, Dr. Everton, ele também nos deu uma dica no seguinte: vocês podem perceber que essa situação ocorre mais em mudanças de estação, tá? Na mudança de estação, tempo seco, principalmente agora, você vai ver que vai acontecer mais. Eu sei que é apavorante, você que nunca viu isso, fica apavorado. Tá? Mas tenta se tranquilizar.
E se você percebeu que está tendo uma ou duas vezes por dia, a indicação dele foi o uso do soro, tá? Sabe o soro de que se passa em criança? Sorine, algo parecido assim? Então você compra, deixa lá na sua casinha, tá tendo mais de uma vez por dia, ele, a gente escolhe o período que você percebe que acontece mais, de manhã e à noite, tá? Então você pega uma gotinha e põe aqui, ó, na entrada da narina. Tá? Não vá pingar direto no narizinho dela, porque também o pet pode assustar. Ele assustando, ele vai fazer... Ele vai aspirar direto e é pior. Então, você põe aqui ó, um pinguinho em cada narina, tá bom? E deixa ele aspirar esse sorinho. Pra quê? Pra umidificar a via aérea e depois a traqueia, tá bom? Então, gente... Tenha calma, essa é a principal dica, tá? Você tendo calma, você traz o seu pet junto a você, ele percebe que ele tá na segurança e depois você faz os procedimentos, tá bom? Então, como eu disse, isso é um processo que acontece, é algo que ocorre nos braquicefálicos, tá bom? Então, espero ter ajudado vocês. Toque tava aqui de cobaia pra gente mostrar, não tava tendo isso, então por isso que às vezes fica um pouquinho mais complicado de mostrar, graças a Deus não estava tendo, mas é isso que tem que fazer, tá bom? Então, deixo aqui o meu beijinho, espero ter ajudado vocês. Quem não conhece o nosso Instagram, segue lá, Farina Florin Shih Tzu, e se você tá com mais dúvida, temos alguns links no YouTube, curte a gente lá, tá bom? E é isso. Desejo a você uma excelente tarde e a Tóquio vai deixar um beijinho para você também.